Então, a vez passada, eu construí duas laminações, uma para iteração positiva, outra para iteração negativa. Essas laminações tinham boa propriedade de regularidade, em particular, ela estava transversalmente de Lipschitz, e a dimensão transversa as dimensões respectivas transversas da DS estrela e DU estrela determinada por o operador de Perron-Frobenius e tinha uma dinâmica, digamos, onde o domínio da dinâmica era o conjunto menos um subconjunto de codimensão positiva. Ok, então hoje eu quero completar a descrição fazendo duas coisas. Descrever um jeito que eu vou fazer logo na primeira parte da aula, a intersecção de uma curva instável, então aqui ômega vai ser uma curva instável da foliação, essa foliação horizontal, então aqui também, se você quer, a intersecção com o conjunto estável, isso é a primeira parte, e também até certo ponto, então isso vai ser uma análise unidimensional, onde você está assumindo uma certa dinâmica negativa, muito boa, por definição. E até certo ponto, a gente vai fazer a mesma análise bidimensional, mas o resultado é bem menos preciso e permite algumas conclusões, mas em particular permite demonstrar que o conjunto estável e o conjunto instável do conjunto ômega tem medida zero. Bom, vamos ver. De fato, nos dois casos vamos ter uma certa descrição, mas é bem melhor, bem mais precisa no primeiro caso. Ok, então, eu vou fazer uma certa construção aqui, mas eu vou talvez primeiro tentar dar o resultado da construção, para saber em que direção que estou indo. Então, a construção que eu vou detalhar daqui a uns minutos, e vai dar o resultado seguinte. Então, o resultado não depende da curva instável. Enfin, não depende do ponto de vista qualitativo. Então, quando você olha essa intersecção, você vai ver que é a união disjunta de três tipos de pontos, que vão ser agrupados de um jeito de... Então, primeiro, a parte boa, no certo sentido, uma família finita ou enumerável. De conjuntos de Cantor, eu vou logo depois, no momento, dando o nome para isso, depois eu vou detalhar as propriedades, no momento não vai. Depois, um conjunto de novo finito ou enumerável. Alors, ils vont chamar pontos críticos, mas CR de omega star. Et finalement, un conjunto résidual, que vous chamar d'exceptional. Donc, ces objets vont être les propriétés suivantes. No momento, é só para dar nome, nos diferentes pedaços, são pedaços disjuntos dessa intersecção.
Tant, a primer aparte et aparte boa, nous certes sentir, déjà faire ou désigne, par a cadaï, tant, vous écrivez à propriété, j'ai illustré nous, nous désigne. Hein. Disculpe. Si, tu es encore non dit nada sobre la propriété. De fait, de moment, non. Et de fait, une oreille, c'est difficile. Et tout ça, et vous faire une analyse qui va donner ses résultats, tout au total. Mais je connais sa propriété. Par cada i, i est un indice qui est ici, hein, un indice de la famille, existe un segment. Oméga di m oméga, étant issu à courbe oméga, c'est-à-dire un segment ou oméga subsegment, ici, et c'est qu'on va y compter, mais au conjoint ou ici. Et c'est conjoint tout cantor, enfin, de fait, va y ser un conjoint tout cantor, mais un conjoint va estar dentro de ces pequeno, enfin, de ces, dentro des intervalles. Existe quand même une courbe instable, autre courbe que vous chamez, que vous annotez racine, et unitaire. Ok, quoi? Isso. Isso est un subsegment, un subsegment de la courbe. Hein? Ouais, c'est vieux thème à courbe instable que je te conseille de rendre un certain subsegment, tel que, alors, quand on va s'éiter à n i vezes, c'est inter ou que standard, il est soutenu dans le segment par un nova courbe instable. Donc, il est soutenu derrière cercle, autre courbe instable, et. Et on m'a courbe instable, donc la dynamique est expandiendo. Et à image M du conjoint de Cantor, hein, va ici exactement à intersection de la folie 100 verticale, bon, qu'on a une nova courbe. Ok? Alors, en particulier, existe un indice spécial qui vous chamar zer, sopara. Hein? Quand on va s'étomailler égal zer, ou segment et oméga star, et tant même, hein, et ou inter ou zer. Hein, bah, c'est non iteranade, bah, c'est déjà thème à intersection. Il se correspond à un certain indice. Bon. La folie à laminassant, ta interceptant, mini courbe instable, un certain conjoint qui correspond à un certain indice zer, mais je t'aime quand même indice positif, enfin, autres indices, hein, on dit à iter, va c'est thème qui est rare, va c'est thème que Thomas a même ma foi, ou même mon conjoint, mais j'ai interceptant ou autre courbe, hein, et qui est rare par la trace. Ok. Alors, il y a une description de la première famille, hein, et simplement, pré-image de la mise à Sambor. De ce point de vue, la dynamique va être, de fait, correspondant à ces conjoints, correspond à la dynamique du conjoint R infinite mais, depois d'une certaine période initiale, qui est le temps pour chegar là. Ok. Bon. La seconde partie, c'est à dire que Pontus Criticus, hein, par cada C, le conjoint oméga, existe deux, alors une courbe stable, je trouvais, le conjoint R infinite ou maïs, une courbe instable. Non, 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 tu n'as pas vu. Et on m'a pris image. Dépois de Kaira. Bon, ou maïs. Et vous commentez à Maïstar. M'Giral va être innumérable. Non, non, M'Giral est innumérable. Ou cas où finit,
basicamente se corresponde ao caso, ao por acaso o conjunto lambda seria uniformemente hiperbólico. Isso não está excluído. De fato, se realmente há pontos críticos, se isso realmente acontece, esse conjunto vai ser inumerável. Bom, eu vou construir, digamos, isto lá jogando os resultados para ter uma ideia de onde a gente vai, mas eu vou fazer a construção e todas as propriedades vão aparecer na construção. Então, aqui existe uma curva estável, uma curva instável e um inteiro positivo, enfim, estritamente positivo, tal que, quando você olha a iteração, alors, digamos, G iterado em C do ponto C, então é um ponto como esperado, digamos, pela terminologia ponto crítico, é um ponto de tangência quadrática. Entre então a curva instável ômega de C e temos g menos 1 de ômega mais de C intersecção com LS. Ok, então aqui depois então um ponto bom, C algum lugar aqui você vai ter que iterar um certo número de vezes e vai acontecer esse desenho. Aqui é ômega menos, aqui é ômega, enfim, aqui é a imagem inversa de ômega mais. E aqui o ponto C. Ok, alors sobre o último conjunto, isso é só finito enumerável, hein, os pontos críticos, e finalmente, para cada... Enfin, non. Alors, qu'est-ce que je vous disais sur le ultimo conjunto? Primero, je vous disais qu'il est Lagrange. Si, si, elles sont. Quand nous disons une courbe stable, isso quer dizer que c'est R infinito mais et instável no R infinito menos. Absolument. Et finalement, le ultimo conjunto. Alors, il vous primero disait. Qui est pequeno, hein, qui a dimension de Hausdorff, de fait, alors, à une estimative qui non est muito illumine, enfin, digamos, on peut dire botarder à s'extraire là, tant même, pour qu'il vous botar un pequeno ou de un depois. Alors, o ou de sempre quer dizer a mesma coisa, se eu estou escolhendo as constantes epsilon zero, bastante pequena, isso pode ser arbitrariamente pequeno. Eu posso me dar qualquer constante maior que isso para começar e escolher as constantes de jeito que isso seja satisfeito. Então, você tem que observar que o número que aparece aqui é de fato estritamente menor que DS estrela. Faz a conta, digamos, hein, bon, é fácil, você tem o DSR que é por próximo de DS estrela que aparece, e depois a coisa sobrando é obviamente, que multiplica é obviamente menor que 1. Por exemplo, eu vou anotar logo, digamos, que se você tomar DS igual a DU, o caso conservativo, hein, então nesse caso o valor máximo era 3 sobre 5, 5, nesse caso, se você calcular esse valor, você obtém 2 sobre 15. Bem menor. Esse valor. Enfin, o valor total. Ok? Bom, então, esse conjunto é realmente bem menor. Então, em particular, isso implica que a dimensão de Hausdorff tem um conjunto enumerável, um conjunto de dimensão de Hausdorff controlada pequena, e aqui conjuntos que são pre-imagens do esse conjunto, eu calculei a dimensão desse conjunto, era DS estrela. Então, a dimensão de Hausdorff da intersecção é, de fato, DS estrela, aquela que a gente calculou, enfin, a dimensão transversa desse conjunto. Alors, uma coisa a mais sobre o conjunto excepcional, a gente vai ver aparecer os pontos de Z
jusqu'au mot intersexant de fato. Desses segmentus que eu desenhei aqui. Esses segmentos podem ser dentro do outro, como aparece aqui, o grande segmento inicial, isso é ômega star de zero, com indício inicial, aqui tem um segmento dentro desse pode ser mais segmentos com indícios mais complicados, e esse conjunto excepcional é exatamente o conjunto de pontos que são numa intersecção descrescente de segmentos assim. Então, é relacionado até certo ponto à primeira família. Bom, ok. Então, isso a gente vai conseguir. Agora, para fazer a construção, eu vou ter que apagar isso. Vou apagar parcialmente por menos. E explicar então como que esses conjuntos estão aparecendo. Sim. Supondo que você não tivesse um ponto escrito, você conseguiria concluir para você da mesma forma? Tem duas questões, porque eu fixei aqui a cor instável. Se você me está pedindo fixando o ômega star e não se mostrar, digamos, que, por exemplo, para cada ômega star, o conjunto crítico nunca é vazio. Não está tão óbvio, não. O ponto que lá é estou me restringindo a ômega star na classe era infinito mais. Digamos que, então, você poderia ter tangências em curvas que não foram... por isso que eu não vou afirmar, não vou afirmar completamente que, e bem, eu posso acreditar, mas eu não pretendo ter uma prova disso. Ok. A primeira definição pertinente é a noção de núcleo parabólico. Se você tem um PQN na classe R, e vou chamar, C porque eu estou usando core em inglês, mas CP, o núcleo parabólico, vai ser o conjunto de ZMP. Alors, MP étant même qui sont nos conjuntos stables, tel que Z non pertence à un filio du P. Étant, dentro du P, il va y avoir sub-rectangulos qui sont filios, et puis, de fait, de VGM compte, non sempre, mais il va y avoir parts qui correspondent à Dobra, digamos, qui n'en vont star et nenhum dos filhos. Então, CP est non vazio, si est somente ici, de fait, non vazio. Por menos, isso implica que Q est I critico para todo I. Se você se lembra que eu falei já faz algum tempo, quando Q é I transverso, que é o oposto de crítico, então isso quer dizer que P é decomposável. Decomposável quer dizer exatamente que cada ponto no conjunto estável está dentro de um dos filhos. Ok? Está demonstrável. Ok? Quando estou dizendo que cada I no, que contém, obviamente, o parâmetro considerado. Eu continuo com um parâmetro fixo dentro de uma intersecção de intervalos fortemente regulares. Ok, então, você tem por abstract nonsense, digamos, que uma decomposição do conjunto estável, a parte que está no retângulo inicial, R é o retângulo inicial, então, esse vai se escrever como isso, união, ou C sobre P. Sobre
fortu a union so sobre o sed pequinon son vasius mas bon il souhait pour amener cet abstract nonsense hein si va seta un pontu en wl c'est l'estanu rectangle initial va c'est olia ou filius du rectangle initial tant c'est j'ai un pontu ta dentro du filius tout de même va c'est continua dividindo c'est ja non hein si à certain moment un pontu en un rectangle mas non et mais en enum du filius entant va c'est estanu corps correspondant, nos nucléos correspondants. Sinon, va se pode continuar dividindo, dividindo, et par définissant, va se chegar nas curvas tales qui sont intersexantes des crescentes de rectangulos verticais. Ok, então, o ponto é analisar essa parte, já que essa parte vai corresponder au primeiro indice I égale 0. Hein? Ok, então, fixe à P quand... Alors, agora eu vou fixar ômega. Bon, isso estava bidimensional, mas agora fixa I ômega como intersecção de rectangulos horizontais QK, hein, qui vem de elementos PK, QK, NK, M, R. Et fixa P tal que cette P intersecta omega. Enfin, il faut dire primero c'est P non évasif, mais à ce je vais se poder hier. Enfin, il était que Cruzart en même hier. Bon. Ok, donc, vamos. Sa union est disjoncte et au quero analyse et au quero analysar. C'est P intersectant qu'oméga. Hein? Et vous itérar alors nous momentum et vous de fait analyser P intersection oméga qui est major hein? Então, bon, deixa fazer pequeno desenho aqui et un grand depois. Isso é a curva ômega, isso é o P. Mas se itera N vezes, N é o... Então, P faz parte de pequeno. Hein? Então, itera N vezes para cair no Q. Aqui a imagem da... Então, isso, a imagem desse segmento aqui vai dar uma, de fato, uma nova curva instável, mas não vou dar nome porque vou iterar mais vezes. Alors, o fato de Q ser crítico, certamente, quer dizer que o Q está cruzando a parte L ou, senão seria transverso. Hein? Senão não tem o núcleo evasivo, se Q não cruzar L ou. Então, o Q tem que cruzar L ou e vai se iterar. Alors, depois, pour G, là, il va faire une figure maior. On va se tacaïn do no LS. Onde, alors, a imagem de ça. Alors, est tout intéressant, agora, na imagem de ces segmentos de ωméga, vou usar uma curva assim. Eu posso usar as composições essas composições simples aqui, okay? Tinha os QK aqui, hein? O QK que estava ômega star era a intersecção dos QK, eu posso fazer essa composição. Et obtenir ma séquence agora aqui de KK Estrela, où j'ai intersection et sa image aqui, et vous transportar aqui, où G, isso vai ser où G. Alors, talvez je seria melhor usar uma cor assim. Bon.
et c'est son G de Kuka-Estrel intersection Coin-Loup. Ok, donc Kuka intersection et sa courbe va parabolique qui vient de Oméga-Estrel. Ok, maintenant vous faire la construction c'est Ginch hein, et vous construire et vous commencer et vous construire ou mar vorer abstract qui commençant du PS qui va servir à raïs d'arbre ou botou à raïs d'arbre et la cime mais arbre et va caire OK va servir des crescents temps qu'est-ce que tu faisais ou PS et vous considérer à criticalité relative de PS qu'on ou ce qui est K estrela com K indo para o infinito. Então, o PS no início é obviamente crítico porque é muito espesso. E cada vez que. Alors, quando é crítico, hein, e vou considerar os filhos. Como é crítico e decomposável, então eu posso passar para os filhos e não perder nada. Alors, cada vez vai ter. Alors, vai ter filhos, mas tem três tipos de filhos. Tem. Alors, deixa eu desenhar filhos. Em verde, alors teria os filhos, tipo S aqui, e esse filho vai ser separado dessa curva. Esse, alors, esse que seria separado, S, eu estou escrevendo S para separado, e vou simplesmente esquecer, e não vou cortar essa. Não vai fazer parte da árvore. Hein? Separado não vai contribuir para a parte do conjunto lambda na curva ômega star. Então, esse filho eu vou esquecer, mas. Sinon, o filho poderia ser transverso. Alors, esse filho eu vou indicar assim, com T, digamos, com a letra T, para dizer que é transverso. Mas, se é transverso, eu não vou dividir mais. Eu vou considerar satisfeito. Alors, por quê? Bom, eu explico depois por quê. Mas eu não vou dividir mais. E, sinon, pode também continuar crítico assim. Alors, S est en position critique, mais si c'est en position. Alors, quand tu disais position critique, qui est dire position critique para con que K, para K arbitrairement c'est grande. Hein, tout le monde réellement c'est assez quoi à qui, quand K fica mais fino et mais facile, fica transverse. Então, transverse, qui est dire transverse para K bastante c'est grande, hein, critico, qui est dire critico para qualquer K. Então, quando é crítico para qualquer K, isso quer dizer que esse está de novo crítico para todo I, de fato, hein, então, e vou poder, é decomposável como é crítico e passar para os filhos. Então, de novo, um filho separado que eu estou esquecendo, filho crítico, hein, e filho transverso. Ou mais, hein, tout désignant de ce room. Bon, isso é minha árvore. Estou chamando essa árvore de A, depende da curva instável ômega, e depende também do P que eu escolhi para iterar. Hein. Eu iterei N vezes aqui, e eu tomei essa intersecção. Estou analisando, de fato, a intersecção de ômega com esse núcleo particular. Ok, então, tem essa árvore aqui. Com árvore, enfin, as flechas são dadas por inclusão, enfin, pai para filho. Então, quando temos P' um vértice nesse A que é transverso, hein, como é esse, bom, vou desenhar o P' aqui, lá eu posso fazer a composição parabólica dos QK estrela com P' para K grande. De fato, eu posso fazer a composição com P'. Isso vai produzir, alors, bom, digamos PK, começando a falta. Hein? Et au correspondance d'où, simple par définition, au correspondance d'où P'. Digamos, où P' est un rectangle vertical qui vaille pour un certain nombre d'itérations
par un certo, rectangle horizontal qui est ligne. Ok? Então, isso, não é o... Bom, vou simplesmente escrever pk mais ou menos kk mais ou menos, então, são, como é uma composição parabólica, tem dois resultados, nk mais ou menos, e isso vai me... Estou interessado realmente na curva instável. Aqui, hein, o skk era descrescente, então, o skk aqui vão ser descrescentes, e vou obter uma curva, alors, eu vou botar com índice. Alors, essa curva vai ser uma das curvas ωi que apareceu na descrição inicial. Hein? Mas aqui estou indicando de que ela depende, hein, para construir essa curva. Então, isso é a intersecção do, alors, c'est mais ou mais ou menos aqui. Hein? Alors, e k grande aqui, hein? Et on só posso fazer essa composição uma vez que k é grande, porque, por definição, transverse quer dizer que k estrela é transversa a p' para k grande. Ok? Então, estou definindo essa composição parabólica para k grande, eu tenho esses retângulos horizontais, tomando a intersecção, eu vou obter curvas instáveis que foram construídas a partir do p, hein? Et uma vez fixado o p, hein, une p-ligne transverse nessa árvore aqui. Os vértices transversos e um sinal, eu tenho que escolher qual dos dois. Ok? Bom, então isso está me fornecendo enfin, o início dos conjuntos da primeira categoria. Hein? Senão, o ponto crítico nessa análise está vindo de onde? Hein? Está vindo do fato que, bom, tem duas possibilidades. Hein? Seja a árvore é finita, isto é, a certa altura, todos os filhos estão ficando transversos. Hein? A priori, eu poderia bem ter, a certa altura, rectângulo que é ainda crítico, mas na etapa seguinte, todos os filhos são separados ou transversos. Então, nesse caso, não tem mais rectângulo crítico para dividir. Hein? A árvore está parando, a árvore está finita. Então, nesse caso, não vai ter ponto crítico correspondente a SP. Hein? Eu tenho que fazer a análise para cada P e o conjunto de P é, a priori, enumerável. Ok? Mas, bom, esse P particular, se a árvore é finita, hein, não vai produzir ponto crítico. Mas, senão, eu vou tomar... Alors, de fato, poderia ter vários pontos, vários vértices críticos a cada... Il va y ter, de fait, dans les étapes initiales, parce qu'il n'y a pas la transversalité, je vais estar réclamant une estimativa de séparation. Mais c'est facile, chez Carr, et non vous faire, que, bon, à pesar de ter várias possibilités, cada une, tem une possibilité de saut de descer até o infinito. Parce que, digamos, eles podem separar por causa da separação, mas como você está olhando escalas cada vez mais finas, as coisas têm que ficar, de fato, perto da coisa assim. Enfim, tem um pequeno argumento, tem que fazer um pequeno argumento, mas não é muito interessante e não é difícil. Então, nesse caso, de fato, existe, hein, uma curva, desta vez, ômega mais, hein, que depende de P, uma vertical, qui est intersection, et de fait est unique, hein, intersection 12 vertices críticos. Alors, pour moi, nous assistons à la séquence descendo, descrescente, et sa courbe d'aïe. Okay? Et pour définition, quasi, hein, attends, là, vous avez... non. Azul est meilleur. Intersection de verge, je vais dire sa courbe azul. Obviamente, la courbe oméga minus, ici, est au G de oméga minus. Dans ce cas, oméga minus est ici. Si, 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 si,
Jésus va se non pode decidir a qualquer momento finito, hein, digamos, va se tá construindo essa árvore e bom, ele poderia acabar a qualquer momento, mas a priori pode também continuar para o infinito. OK. Bom, a única coisa agora para concluir com relação à descrição inicial que eu dei é realmente iterar essa descrição. Isto é, alors, eu vou, até certo ponto, recapitular o que eu acabei de fazer. Eu começo com o ponto C, é omega star, intersecção com lambda. Então, primeira possibilidade. Ele pode pertencer ao conjunto a infinito mais. Essa decomposição aqui. Ok? Tudo bem, isso estava correspondendo, de fato, o caso I igual zero da discussão inicial. Ou então, ele pode ficar num núcleo parabólico para algum P. Alors, algum P tal que a intersecção não é vazia, isso em particular implica que o Q é I crítico para todo I. Então, o que eu acabei de fazer agora é que, de fato, você podia seja ficar crítico, Z, alors, não exatamente Z, mas o Gn de Z. Eu iterei n vezes agora, n sendo o n do p, hein? Ok? Então o gn, bom, ficou a intersecção quadrática que eu acabei de descrever. Bom, isso é uma possibilidade. Hein? E isso é no caso de ficar crítico o tempo todo. Alors, sinon, se você não ficou crítico o tempo todo, você caiu no caso transverso em algum momento. Hein? E se caiu no caso transverso, você pode iterar, alors você vai iterar um certo número de vezes que corresponde, bom, você iterar, você considera, alors, n, hein? Depois, aplique à G et depois j'applique à N prix, N linea, hein, au nombre total d'itérations, N linea est correspondant à OP linea. Hein. Donc, ici, est algum P linea, transverse, na árvore. Ok? Et nesse novo ponto, agora tá numa nova curva. Et cette nova courbe est, pour définissant, hein, la courbe, bon, est au chamé de P, P linea, ta, mais ou moins, hein, et, évidemment, je vous pointe à Indastime lambda. Ok? Donc, agora, va se estar de novo nessa mesma situação, sauf que va se itero algum número de vez, un certain número de vez, et va se estar numa outra courbe instable. Tout de même. Bon, então, você agora continua, itera esse processo, e você vai concluir que seja, você, a certa altura vai sair nesses ramos laterais, hein, se você sai num ramo desse, você vai estar no conjunto crítico, hein, isto é, depois de certa iteração, você está caindo nesse caso, hein, et sinon, ça va sortir de ces rameaux latéraux. Depois, un certain nombre d'itérations, ça va nous conjoindre ici. Et isso que era os dois primeiros casos da decomposição que eu expliquei. Et finalement, j'ai un último caso qui est nunca sair por aí. Hein, et isso que o conjunto excepcional. Conjunto excepcional, il va se iterar, cair numa curva instável. Então, va se ter uma sucessão de. Hein? Expansion, comme vous expliquez. Ben,
signer à courbe oméga, un premier segment qui va sur une nouvelle courbe. Voilà, là, cette fois, je vous chame oméga ou, mais je de des annotations, et puis. Non. Oméga 2, etc. Et sous continuant, mais chaque avage un segment tout différent. Et bon, les pontus exceptionnels sont aquelles telles que vous procédez sous continuant un nombre infini toutes les. Donc, c'est un tracer de volt. OK? Bon, il sous complète la description qualitative. Tout même non, est muito difficile. Faire essa estimativa de dimension de Hausdorff, non vous faire, mais c'est une structure auto-similaire, c'est vrai, pas au conjoint tout exceptionnel. Hein, structure auto-similaire du conjoint tout exceptionnel, qui, et puis, et un conjoint tout exceptionnel. Un conjunto unidimensional, então, digamos, estimar a dimensão de Hausdorff de um conjunto unidimensional, enfin, dentro de uma linha, é sempre mais fácil, não tem geometria, mas é só tem que medir tamanho de intervalo. Então, dá é uma estimativa da dimensão de Hausdorff. Ok, bom. Então, isso, digamos, é tudo o que eu estava querendo dizer sobre a parte unidimensional. Então, deixa um pouco agora explicar a parte bidimensional. Então, lá eu vou ter que tirar tudo o que... Bom, e vou tentar, enfim, eu quero desta vez analisar diretamente o conjunto WS. Então, tem uma parte, digamos, que está enfim, sob controle e a parte R infinito mais. Bom, mas de fato, enfim, essa laminação, e eu vou considerar também, digamos, se eu estou entrando. Um tempo finito. Nesse conjunto, eu considero que a parte que eu estou controlando. Estou controlando essa parte. E eu quero analisar o comprimento. Então, eu vou, por definição, escrever. Alors, desta vez, estou notando assim, epsilon mais para a parte. Então, e por definição, os pontos que estão. No conjunto estável, então eu posso iterar um número infinito de vezes, tudo sempre olhando dentro do retângulo. Dentro do retângulo, os pontos que eu posso iterar um número infinito de vezes, mas que não entra nunca nessa laminação. Uma vez que entra na laminação, eu posso controlar a iteração futura. Ok? Então, bom. Isso tem dimensão 1 mais dessa estrela. Eu gostaria de mostrar, de fato, que isso tem uma dimensão menor que 2, por exemplo, ou mesmo menor que 1 mais dessa estrela, que é bem provável. Mas você vai ver que não é tão fácil. Bom, por menos sem. Alors, eu vou certamente mostrar que a medida é zero, mas bidimensional. Mas, digamos, gostaria de mostrar mais, obviamente. Ok, então, como que a gente analisa esse conjunto? De novo, esse conjunto vai se escrever como a união. Alors, eu vou. Desta vez, então, isso é uma união.
sobre os elementos de R, onde epsilon mais, e a parte que fica no núcleo, então a particular, a união só vai ser no, naquele tal que o núcleo parabólico não é vazio. De novo, é a mesma, mesmo abstract nonsense. Hein? Se um ponto não está nesse conjunto, então eu vou fazer a decomposição, um filho sucessivo, e se, bom, seja, se não está aqui, não pode continuar o número infinito de vezes, tem que cair nesse núcleo a certa altura. Okay? Então, temos essa decomposição. E de fato, o que é que eu vou fazer? Então, eu vou iterar pouco a pouco essa decomposição. Então, alors, aqui o P0, aqui a parte, digamos, no meio, talvez o desenho seria mais, pensando em coisa tipo mais parabólica aqui, seria essa parte que corresponde a isso, iterando, eu tenho o Q0, a parte do núcleo é obviamente a parte, enfin, uma parte que está ficando no. Então, a iteração de CP0, hein, certamente, é, bom, é contido em Q0, e também tem que ser contido em LU, porque senão temos filhos simples. Hein. Ok? E, então, eu vou iterar mais uma vez por G. E vou, para essa parte, fazer de novo a decomposição, enfin, em filhos. O mesmo princípio que antes, só que agora eu não estou mais no longo de uma curva, estou analisando um conjunto bidimensional. Então, e não vai ficar tão fácil. E, então, eu vou escrever, por definição, hein, epsilon de P0P1, como os conjuntos de Z no primeiro conjunto, tal que quando estou iterando por N0 para cair aqui, e depois G para cair aqui, então esse ponto Z pertence ao núcleo P1. Bom. Então, deixa desenhar um pouco o PUM. Alors, eu vou discutir isso, eu vou voltar a discutir isso, hein, explicar que tipo de restrição vamos ter. Mas, digamos, o PUM iria estar assim. Hein. E, obviamente, eu vou continuar assim. PUM faz parte de um PUM, QUM, NUM. Então, vou definir depois P1, P2, como sendo Z, epsilon, P0, P1. Puis depois, eu tenho que iterar por G, GNUM, G, GNZ, e desta vez, C0, P2. E continuar assim. Ok. Como... Por definição, hein, no conjunto excepcional... Eu eliminei todos os pontos que acabam caindo nesse conjunto aqui. Então, eu tenho realmente uma partição. Assim. E vamos analisar daqui um minuto, digamos, condições, por menos condições necessárias para isso não ser vazio. Mas no momento, estou escrevendo a decomposição. Sur P2, je le savais, etc. Continuons. Ok. Autant tenue et sa décomposition successive. Bon, va c'est
Enfin, digamos, et sa partition est claire, parce que si, si tout n'est tout qu'un nous, nous, que nous, cadavres, hein, et ces questions de refinar, tout passant nous par os filius, et ces procès, tout passant nous par os filius, tant que terminar, sinon, sinon termina, et tout qu'un nous, conjunto et infinitum aïs, depois d'un certain nombre d'itérations. Okay? Donc, et quand le procès termine, qui disait exactement ce que tout nous, nous, parabolique correspondante. Donc, et sa décomposition dans un thème nada profond, et sa conséquence immédiate de ce définition. Ok. Donc, l'objectif, basiquement, va être d'analyser ces pédales sous cet angle, la décomposition du conjunto, et ou tirer aux maïches, ou de verre guardar aux maïches en tout le lugar, pour que, et une analyse qu'on respecte ou itération positive. Então, a ideia é de olhar o tamanho desses pedaços e ver que a gente pode concluir sobre o tamanho dos pedaços e também o número de pedaços. Então, há uma coisa essencial aqui, que a sequência dos PK vai ter que descrescer bastante rápido. Porque, alors là, vous avez une figure un peu meilleure. Isso era o Kaiser. Exatamente o G de Kaiser. Alors, como são o PUM? Como pode ser o PUM? Alors, eu desenhei o PUM assim. O PUM assim, não é por acaso. Eu pretendo. Então, os QI, os núcleos de todos os PI que aparecem nessa discussão, são não vazios por definição. Enfin, digamos, eu estou só, obviamente, considerando aqueles, esses conjuntos como não vazios. Então, isso implica que os QI são I-críticos para cada intervalo I. Então, eu vou querer considerar os P. Alors, olha, por exemplo, o P1. O P1. Então, eu pretendo que o P1 é epsilon, enfin, I0, o intervalo inicial crítico. Bom, isso é trivial porque I0 é a escala. Et à escala do tamanho aqui. Então, nessa escala, o P1 é o tempo que ficar dentro do PS, e a espessura do PS é precisamente o tamanho de I0. Então, mas, bom, essa coisa trivial, junto com o fato que Q1 é crítico a todas as escalas, implica que P1, Q1 é I bicrítico. Et donc, pela régularité, hein, il implique que P1 et Q1, os dois, enfin, mais, digamos, hein, et sont finos. Alors, il y a sa constante bêta, epsilon 0 est le tamaño do intervalo initial, I0, tant que c'est mais finos que c'est une particulière. Ok? Então, vamos ver como isso continua. Na vez seguinte, hein, eu já tenho. Então, eu vou, de fato, guardar a mesma figura, mas desenhar Q1. Ok? Então, o Q1, a espessura aqui, agora, é epsilon 0 potência beta.
Et vous escolier un intervalle oui ou alors j'ai un intervalle ou intervalle initial alors tout en dedans de la séquence d'expression j'ai intervalle qui converge par le paramètre t à t égale nous maiscala approximativement epsilon 0 bêta hein, et non tout cada vez tout le monde nous ma potentiel ou maisto tout est muito perto de ou então eu posso certamente cair não muito longe dessa escala. Então, tomando uma escala que, seja que é aproximadamente essa, eu pretendo que P1, que P2, desculpe, é I1 crítico. Ok? Digamos porque o Q1 agora é de tamanho I1. E se não fosse I1 crítico, ele seria de fato, enfin, digamos, eu estou interessado nos, eu não posso cair longe aqui, porque iria dar transversalidade, composição parabólica, enfin, iria cair fora do núcleo. Hein? O núcleo corresponde realmente à parte que está aqui, hein? À parte que não pode ficar transversa de jeito nenhum. Hein? Essa parte mais longe, digamos, enfin, digamos uma vez você saiu de isso, ficando bastante fino, vai ficar transverso. Então, o fato de estar no núcleo do seguinte, hein, quer dizer que o P2 vai ficar também crítico na escala do Q1, hein, e como o Q2, você já sabe, por definição, que é I1 crítico, e crítico para cada escala, você vai obter, hein? Bom, você vê como isso vai avançar, hein? Você vai obter que o P2, enfin, que o, oui, que P2 e Q2, alors, como, desculpe, primeiro que P2, Q2 e I1 bicrítico, et depois conclure que P2 et Q2 têm espessura no máximo epsilon 0 potência beta quadrado. I1 potência beta, e como I1 já era isso. Então, você vê como vai ça, se desenvolvendo as coisas, hein, você vai obter que PK, QK, nesse processo de indução, estão ficando realmente bem pequenos, porque c'était un double exponentiel. Ok. Bon, isso est sobre. A constante. Et où de fait, tout exagérant, c'est-à-dire que substituer un bêta par un bêta sobre un maïsto, enfin, digamos, mudar légèrement la constante bêta. Então, essa mudança de bêta va absorver todas as constantes qui vont multiplicativas. Digamos, de fait, non, é un bêta initial, é une pequena variação do bêta, parce que non vou escrever, eu acho, formalmente, eu acho que. Eu esqueci se é um menos eta sobre um maisto ou alguma coisa assim. Enfin, bom. Uma variação ligeira do beta, eu estou fazendo uma aproximação. Ok. Bom. Alors, isso vai permitir de fato de progredir. Então, vamos agora estimar, começar a fazer as estimativas de, alors, de diâmetro mas, e de medida. Alors, e vou primeiro olhar, bom, não, eu vou fazer primeiro um desenho, recapitular até certo ponto o que eu fiz. Hein. Eu comecei com o P0, itérer N0 vezes KI para K0 qui rencontre à Ouelou appliquant du G et ou vous para ULS à image et un PUM qui itérant du N1 vezes
Hindu parum keum, etc. Keum, qui est à cause rendu, qui est rendu par G. Tant. Alors, et vous, Eliar, ou des ennemis, la ultime stage, ou digamos, on dit sous série GPK, ou non, ou G de. Oui, GPK, de fait. Alors, et tout intéressant, primero et saber. Quand tu lions du ultimo nucleo parabolico du PK, tu as une image pour le nombre NK vez, NK est le nombre d'itérables qui correspond à PK, et vous, Kair, et puis depuis, lions du paragé, digamos, par usar sa figure qui est tout dentro d'aqui, et tout disant que. Un núcleo parabólico está ficando, alors eu tenho que tomar em conta as coisas de transversalidade, isto é, a versão simplificada seria realmente tomar exatamente essa parte aqui. Ok? Alors, de fato, eu tenho que tomar alguma margem, mas uma região V, cuja, alors, a espessura dessa direção, então, seria, eu gostaria de tomar diretamente o K, mas eu tenho de estar um pouco prudente por causa dessas coisas de transversalidade. Eu vou botar uma espessura que, bom, que de fato bem mais larga, mas o exponente é muito pequeno. Okay? Então, isso é a espessura, e eu estou tomando a intersecção vertical, então verticalmente, e uma parábola, então verticalmente, essa dimensão é um meio, um menos zero. Constante, hein? Mas on va constater, ok? Então, isso deixa chamar de V essa região. Alors, sou a descrição do V, então, tu dizendo que isso está contido no V. E eu estou com as estimativas seguintes sobre o V, ben, o diâmetro do V eu escrevi, é menos. Enfin, non, vous pouvez faire ce constant pour que ou meio ou menos z. Et à medida de le bec du V, et tout, medindo du pelo rectangle, ici, va y ser KK, 13 meio ou menos z. Finalmente, alors, à medida de Lebesg, de G menos N, alors, vous voltez à trage pour G, GNK, menos 1. Isto é, agora, a coisa aqui, contém directement sur cette PK. Isso vai dar o quê? Alors, voltons de la trache où G est un nombre fini des applications. Alors, thème constant, avant tout le monde. G est un diffeomorphisme qui représente un nombre fini des itérations de G. Donc, on va introduire une constante, que non m'importe. Et à qui est un itérado réellement type affine? Alors, par itérado de type affine, ben, c'est réellement une estimative de distorsion inclusive par au jacobiano, muito boas. Donc, il souffre comme si fosse linéaire. Et comme il demande un rectangle de altura, digamos, espessura PK, par un rectangle horizontal de comprimento espessura KK, bah, c'est va y obtenir ici un C, et depois un PK, et depois un KK, potentia, digamos, un meio, menos 13 meio, et un. Ok? Bon, et pourquoi? Où G compte comme ma constante multiplicative, et JNK comporte de KK par KK.
expliquer. Attends, Yesu sont les estimatives. Alors, Yesu est nous final. Alors, et vous ne pouvez rien faire ou j'ai acquis, digamos, derrière minia région, et sauce duas iterasoich, hein, acquis et minia région V. Bon, kai waldoich nous désignons. Infelizmente, c'est un thème qui est remarquable. Et alors, c'est un thème que Voltaire a acquis, hein, pour que quand vous avez décrivé où est sa région epsilon, la région correspondante à epsilon de P0, P1, P2, et où ma région qui t'apporte acquis. C'est un thème qui est traser de Volta, nous longo de ces caminos. Alors, et acquis, il va s'éveiller pour qu'il y ait tout un problème, diamos, le bec va y fonctionner. Mach va essayer, non, va essayer tant facile par estimative de type au diamètre ou par contrôleur dimension de Hausdorff. Voltant d'où m'avais-je acquis et tout, bon, Voltaire acquis, Yesu et rien d'art par entendre Majoumenus ou ma région. Voltaire bon, inverge quand même. Bon, mais j'ai un problème que vous perdez rapidement sous contrôle de la géométrie de sa région. Initialement, sa région est ma région qui t'a, va s'éveiller, hein, de fait, qui n'en est, ou ma bol, elle est muito maïs alta, qui est muito maïs fine verticalement, qui est à altura, bon, as duas dimensões sont pequenas, là, hein, mais à altura est bien meilleure qu'à espessour. Okay? Então, bon. Et au face où ma itération, on va effectuer un inverse soit qui, à cause un peu comme maïs horizontal, enfin, à dimension horizontale est meilleure qu'à dimension verticale. Mais, quand on doit tout faire, nous, par exemple, Yesu à qui, Yesu era ou ma contraction verticale, Yesu, et déjà, vous perdez un peu au contrôle de la région à qui. Et puis, agora, vous passez pour varias dobras, à qui, au saut, tenu, ou ma, qui, nous, final. Mais, en général, vous terre varias dobras. Entend, ou ponto est que, non, vous maïs contrôlez à position, à forme, enfin, à différentes dimensions d'où V. Que, au pense ou contrôlez, same difficulté, et à Medina de Lebeg, parce que cada G va correspondre à Uma Constance, simplement. Et vous écrivez Uma Constance. Et à Medina de Lebeg, comme vous écrivez, par ces applications, je t'aime Uma distorsion muito contrôlable. Et ces applications sont muito. On entend muito bien ces applications. Le problème, c'est qu'on sait qu'il y a un format de figure que vous appliquez. Quand vous, alors, pensez que vous un nombre muito grand d'itérations, hein, mais chegando, digamos, digamos, nécessitage ou acquis, hein, et obviamente, c'est muito différent si vous tenez que traser uma coisa qui est mais verticale. Alors, nesse caso, comme vous tenez uma grande expansion, isso vai dar uma coisa bem maior. Do outro lado, si vous tenez uma coisa mais horizontale, então, là, je suis tout mais seguro, digamos. Du point de vue du diamètre et au terrier qui imaginaire ou pior à contesser, et en temps là je tout perds un bastange. En quant aussi je tout usant du Medina de Lebeg, et je pense réellement que j'approuve tard la contraction. Hein, et sa application est même hyperbolique à un temps. Mais par hasard à hyperbolicité, j'ai au terrier réellement que je contrôle la position. Et il souque. Bon, et sa itération de Dobra réellement fâche que c'est à tenge à perdre ou contrôle de la géométrie. Et à terre difficulté par un contrôleur diamétros de ces processus. Alors, contrôleur diamétros, qui va se conseiller contrôleur, hein, et à Medina de Lebeg. Et pour Yesu, qui est au résultat du final, sauf parler de Medina de Lebeg, c'est un falar de dimension de Hausdorff, pour qu'il y ait dimension de Hausdorff, bah, c'est réellement le thème que contrôleur ou diamètre. Maintenant, comment que. Então, eu vou trazer esse pedaço de volta. Então, eu quero estimar a medida de Lebeg desse pedaço. Então, eu estou começando a nível PK, eu tenho minha estimativa que está aqui. De fato, eu posso até começar aqui, no V. Okay. Então, tem QK. Potência é 3,5 menos 3,5 eta. Ok. Depois, o que está acontecendo?
Quand il y a un constant potentiel K qui correspond à K itérations Jaki, au nombre fini de l'itération de cadavège et au diffomorphisme jacobien non limitable, et en tout, disant du maïs kirs. Il y a sous correspond, et depuis, thème et ses applications hyperboliques, on dit où jacobien non est contrôlable ou dentro de distorsion limitable, tant qu'il y a autre à constant qui correspond à distorsion limitable, mais je dis sous, il vous me corporar de sa constant à qui, et depuis, je vais faire PK, produit, je coupe, plus PJ sobre KJ. Donc, de fait, déjà, il y a un arbre qu'on a écrit ici, à première étape, correspond à J égale K, qui est à m'attendre un KK ici pour substituer au PK. OK. OK. Agora, comment que va se ben, j'ai quoi, ils abordent à qui, et que, alors, bon, et, ainda tem un pedaço aqui, nesse processo, você tinha o Q1 nessa posição, e o P2 no passo seguinte, o P2 estava muito menor que o Q1. Uma constante pequena, isso que eu quero dizer. Isso faz que nesse produto vai ter uma concatenação, inclusive os P, enfin, tomando em conta a constante, vão eliminar as constantes que estão aqui, e vai só sobrar no total o P0. Depois o P1 mata o Q0, o P2 mata o Q1, e no final, vai estar sobrando com o QK no final, potencial 1/2, menos 3/2 hertz. Ok? Então, isso é por, pela construção, enfin, pela construção, pelas propriedades automáticas dos PJ a QJ, tal que isso não é vazio. Ok? Bom. Então, isso é a estimativa final para um dos pedaços. Alors, para ver que a medida é de fato zero, então eu quero que a soma sobre vários pedaços fique arbitrariamente pequena. Então, arbitrariamente pequena quando K fica grande, obviamente. Isso é uma estimativa onde eu fixei o nível da decomposição, K, eu fixei no momento um pedaço. Então, eu quero mostrar que a soma desses sobre P0, PK, de ces termes, fica arbitrariamente pequeno si K est grand. Bon, tem duas coisas a dizer. Bon, a primeira é vers quantos termos tem. Quando vai ser fixo, alors fixa o primeiro termo e fixa também o TK. Fixa as duas extremidades. Então, eu pretendo que quando vai ser fixo esses dois, então o número de possibilidades para aqueles que sobrevivem, então o número de tel que o epsilon P0 PK é diferente de não vazio. Esse número vai ser relativamente pequeno. Alors, de fato, é uma estimativa. Quando diz relativamente pequeno, não é tão pequeno assim, mas porque o QK é muito fino e vou botar constante vezes o eta da transversalidade. Então, de fato, como o QK é super fino, isso não é. Pode ser grande, mas o importante é que. Já com QK potencial 1 eta aqui, então eu vou só mudar a constante à frente do eta, não vai prejudicar essa estimativa. Bom, basicamente, não tem a razão para esse tipo de estimativa, que não, enfim,
que simplement que quand on est fixé au lieu premier, c'est comme ça du final du PK. Hein, quand on va se fixer au PK, ou KK minus zoom, tant que je t'en laisse sa position pour la construction. Je te dis que, basiquement, commer ou PK, enfin, disons, à travers ça, ou KK, nous, ma position critique, et c'est major. Alors, major, comme, à l'école, il y a ce thème, mais, basiquement, je suis à l'école, il y a des espèces qui sont gérassantes. Peut dire de variations gérassantes, hein, mais, basiquement, digamos, temos un nombre finir toute possibilité à cada escala, et bah, c'est un tomar en compte, enfin, quand on finit tout, un nombre pequeno de escalas, de possibilités à cada escala, et depois somar pela escala. Bon, et une pequena compte, et le résultat, alors, isso é o resultado para KK menos 1, et puis depois fixar do KK menos 1, bah, c'est considérer as possibilidades para o seguinte, et continuer ainsi. Hein, mais je vais se faire une, va se faire et ça compte, il va se obtenir une estimative ainsi. OK? Donc, il souquer disait que quand vous faisiez cette somme ici, hein, et vous pensez de faire, alors, esquecer, surtout sans tâter, surtout prendre tout d'as PJ intermédiaire, substituer et c'est très gémeil pour autre constante ici, et continuer con sa même somme ici. Bon, finalement, je suis observer que la somme de P0 converge. Ici, et Gérald, ici, simplement, c'est pour qu'il y ait dimension DS estrella qui correspond à la dimension de mes conjoints et meilleur que OUM. Hein, tout nous. Situation bidimensionnelle et ou ma dimension transverse, hein, et dimension de ma intersection, ok, en temps, faisant de fait, il sous-converge par un algème si D est meilleur que DS est très. Ok, en temps, il sous-t'a tout de même, ou autre thème que, et je ficar un peu maïs de cuidado, et ça somme, agora, si tout ce monde sobre todos rectangulus PK, là, il non va y convergir sempre, parce que de fait, la dimension des estrelles, enfin, des ou estrelles, va y ser typiquement meilleur que ou meio. Et ça somme sobre todos rectangulus K, c'est la divergence. Hein? Mais, c'est un que se lembrar que os KK sont critiques. C'est un de fait, si va c'est un oliando, primero, esquece do K un moment, soma simplement sobre os rectangulos qui sont icriticus para todo I, attends, criticus no sentido de ser criticus de todos os níveis, que de fato os KK automaticamente son, hein, então já essa soma converge, porque a dimensão que va ser, isso vem des estimativas de regularidade forte, hein, la régularité de force va se forçant à dimension transverse du conjunto dos rectangulos criticus, hein, à ficar menor que ds mais du menos um mais pequeno o de um. Isso era dentro das estimativas de fortemente regulares, hein, mas o valor máximo dessa quantia no domínio de DSDU que eu estou considerando, hein, tá, vai ser obter o valor máximo aqui, isso é no máximo 1 sobre 5, ok? Isso é pequeno ou de 1, então, de fato, essa dimensão certamente é menor que 1 meio. Hein? É bem menor, enfin, com uma margem menor que 1 quarto. É menor que 1 quarto, quer dizer que essa soma converge, de fato. Alors, et ça somme à converge, et finalement, je pars à dire que. Et ça c'est. Si, non, vous guardez aussi. Si. Important, c'est que ces nombres trafiquent au meilleur qu'un quarto. Et un menos C versus eta. Eta est mini à Pékin, la constante de sempre. Oui, et au PK, et à constante du transversalidage, ou menos eta, là, et expliquer, donc, on est, hein, c'est ça. Mais à quelle
conhece ser daqui. E esse ser Sim. daqui não pode ser muito grande? Non, quando tu escreves do C, isso quer dizer depende de estimativas de distorção iniciais que foram fixadas uma vez por todas. Não, não, esse, digamos, não eu concordo, você tem que checar de que depende as constantes. Mas eu concordo. A constante não depende de eta. Digamos, você tem as estimativas de distorção, de condição de cone, tá, tá, tá. O C que eu estou escrevendo, digamos, é, desde bastante tempo, o que não escrevi, de fato. Com frequência, eu não escrevi as constantes, mas esse C, por definição, não depende. Enfin, você tem essas várias constantes, ok? As constantes não podem depender dessas três. Hein? O beta foi escolhido uma vez por todas em função das dimensões de Hausdorff, DSDU e de algumas iterações iniciais. Então, de fato, o beta está escolhido em função do F inicial. Mas você escolhe uma vez por toda o beta e as constantes dependem do F inicial, obviamente. Hein? Mas não dependem dessas escolhas aqui. Ok? Então, você tem uma série convergente e a série convergente, e por que é pequena aqui? Hein? E por que você está, quando você olha de ordem K, a gente viu que KK era automaticamente menor que epsilon 0 potência beta potência k, quer dizer que você está fazendo uma soma aqui, só guardando os que é bastante pequeno. Então, uma vez que a série converge, a soma é automaticamente muito pequena. Ok, então, eu acho que eu acabei a prova que essa medida de Lebesgue é zero. Bom, é mais ou menos tudo que eu estava querendo dizer hoje. Talvez para responder, um complemento sobre porque o Matheus me perguntou. Você pode se lembrar, isso não tem nada a ver com a palestra de hoje, mas eu nunca comentei inicialmente o ponto de tangência inicial Q. Era un point de tangence entre. Enfin, bon, tangence entre. Une variété stable d'un point de périodique PS, variété instable d'un point de périodique PU. Et où assumit de fait que les orbitas de PS et PU sont distinctes. Isso nunca apareceu na prova depois. Eu fiz a hypothèse inicialmente, nunca usei o fato. Alors, onde que isso aparece? Isso aparece na aula de segunda, lá sobre intervalos fortemente regulares, mas para uma razão meio estúpida. Suponha que PS seja igual a PU. Então, isso é um horseshoe usual, se você quiser, desculpe. O horseshoe usual. Assim. Então, nesse caso, você criou uma nova tangência aqui, digamos. Qui réapparaissent, maintenant, elles réapparaissent ici et ici. Ok, maintenant, dans ces cas, qu'est-ce qui est acontecé en nous? Dans cette région LU, c'est rien pour ici, LS pour ici. Quand on est à la même orbite, c'est va y passer. Alors, tu as ma application de transition G des LU et LS. Qui est de passer d'ici, par là, par là. Deux étapes passent ici, enfin bon, au nombre fini, deux étapes passent. Puis depuis, thème de LS par LU, hein, qui est ici de. Attends. Au nombre d'itérations, bah, c'est vers que, au nombre d'itérations de LS à TLU, hein, bon, il y garde à epsilon 0, et tant même il garde aux autovalores, aux deux autovalores, et c'est de ces points fixes, ou acquis. Mais, disons-nous, au point où, et que, et où il y a ces PS, et ces KU, hein, il y a au PS que il y a introduit, enfin, qui est introduit, ou KU qui est introduit, nous, cas de PS égale PU, que vous désignez, hein, ben, c'est Vaiter, c'est Jacques et S, contido em QU, hein, seja o oposto.
enfin, c'est jaïwaïch, nos 15 auditeurs, enfin, dépendent du nombre d'itérations et de nos autovalores. Dépendent si autovalores, si ou pont ou acquis, ou pont ou est contractive, ou expansive, ou neutre, ou, enfin, etc. Ok, mais je crois qu'il y a tout à cette émission. Ce qui veut dire que, au nombre d'itérations est bien pequeno, et il faut qu'il y a qu'initialement, et ces rectangles acquis, PS qui est SNS, ou talvez ou autre, ou nous deux, ben, il sert bicritico. Namigna définissant. Namigna définissant, ben, il sert automatiquement bicritico, et infeligement, bicritico espèce, au tamagno epsilon zéro. Ou espèce epsilon zéro, ou intervalle, ou paramètre epsilon zéro, qui veut dire que, et non, vous pouvez commencer à minier une douxant. Et non, vous pouvez dire, attends, à différence, c'est que nous, cas où des terres orbitas distintas, tout faisons-nous dedans, vous désignez qu'on orbitas distintas, dit Camus, d'estavej PS acquis et PU acquis, d'estavej, quand nous va s'évaluer des LS par un LU, étant où LS primero va y acquis, depois je vais essayer, bon, ficat muito pequeno pour acquis, depois je vais essayer extender de nouveau tamagno puis depois chez les thèmes que passar par LU, et puis depois je volta acquis, enfin, ou tempo nécessaire ou para passar de LS par LU, agora, et en vez de ser un massimo, digamos, dos dois, et a soma dos dois. Ou sa somme de sa transition, mais de sa transition. Ok, então, il se fasse que le premier rectangle bicritico que va se vaille en contrat, et bien, mais fino, et fino suffisant par démarrer à induction, na escolher de paramètres. Donc, il se manque à dire que nous, cas où de terre, à mesma orbita, résultat va être false. Il se manque à dire que t'aimes, infeligement, modifier bastante la structure à d'argument, et bon. Et un travail non trivial qui a dit non qui se faisait nous moment enfin Jacques a structuré nos arguments tout nous cas où mais simple c'est un peu cochate enfin déjà compliqué bon et ça par dire enfin par expliquer digamos de on dit ta vie d'où sa hypothèse et par démarrer et sa induction nous cas où des intervalles fortement régulaires bon sinon je crois que vous parlez pour acquis. Comment va CV va se obtenir sa estimative de Medida de Lebesgue? Bon, c'est rien plutôt surprenant de faire de Nanterre Maïs, nous minimum de montrer que le conjunto stable et instable sont de dimension strictement meilleure que Deutsch, et athée de faire montrer que la dimension est meilleure que un Maïs DS extrait, égal à un Maïs DS extrait là par le conjunto stable et un Maïs DU extrait là par le conjunto instable, qui est muito probable, parce que la première partie de la hoge, il faut démontrer que de fait, nous m'arrêtons à nos conjuntos unidimensionnels, où spontus, qui sont M lambda, tant qu'à indo, nous conjuntos R, nous bons conjuntos, là, quel est que c'est R infinito mais, qu'on a exception, donc un conjunto énumérable qui n'a influé sur les dimensions d'Hochdorf, et un conjunto exceptionnel qui est à même menor, qui a bastante chez marge de la dimension. Il souhaite résultat unidimensionnel, bon, le problème que c'est non contrôle la maïche à géométrie à nos conjuntos bidimensionnels, mais je vois si, je trouve que ça serait moins surprenant que j'enterre un résultat de similaire. Ok, et je trouve que vous parlez pour qui. Qu'est-ce qu'il y a gens qui se faisait, éliminant 12 bicriticus, va se décréto que va se nunca va y discutir et sa situation. La situation, va, gens t'a discutindo et sa situation, isto est, contrôlando et ses diagrammes de bifurcassant, du point de vue de singularidade, va se t'a discutindo ma dobra, Quand on va se va y considérer, isso t'a, et considérer une volta du ponto critico nelle, enfin, du conjunto critico nelle mèges, mais tant, permettant du bicriticus, du sentier du qu'il fallait, va c'est à considérant, enfin, quoi, ça légèrement espèce, ça, obviamente, quoi, ça, assigne de ce type. Alors, à qui, à discussion du ponto de vue de singularidade, est bastante simple, c'est une description, bon, en vez d'une d'obrasso, va c'est va être un cusp, de fait, où nous espaces de paramètres, digamos, ben, c'est ces types de situations, il souhaite
Attends, agora temos dois parâmetros nessa situação. Em vez de ter parâmetro só, temos dois parâmetros naturais aqui. E na discussão com os dois parâmetros, temos ponto de cusp, digamos esse. Hein, isso ponto de cusp e são duas linhas de dobras que correspondem ao caso anterior. Então, a nível da singularidade, a discussão vale. Mas você vai ter que começar a introduzir, então, vários níveis de criticalidade, porque vai ter a criticalidade de tipo dobra, criticalidade de tipo cusp. E depois, na discussão no espaço de parâmetros, controlar não só o número de bicríticos, como eu fiz, mas os vários números de bicríticos, tentar adivinhar o jeito que esses vários números teriam que se comportar, bom, e tudo isso. Então, bom, e essa parte que está... Não é a parte propriamente de singularidade, hein? Mas uma vez que você introduz essa coisa, você tem que controlar quantas vezes isso vai acontecer, a que diferentes escalas, o problema é que os parâmetros de escala estão ficando mais complicados a controlar. Enfin, bom, tem várias complicações que estão entrando nesse nível. Enfin, digamos, bom, digamos, o que você falou é objetivo possível. Digamos, a gente estava mais interessado em ir mais nessa direção, de permitir singularidades mais sofisticadas, mas do outro lado, a gente não sabe, enfin, no momento, não chegamos ainda nada nessa direção. Obrigado.